e tome, tome a massa. Meu Deus do céu, nossa, eu acho ela top. Nossa, eu acho ela boa demais. A doida mais gostosa, terminada na frente e atrás. Nossa, eu acho ela top. Nossa, eu acho ela boa demais. A doida mais gostosa, terminada na frente e atrás. Ha! Se eu pegar você então, vai me prometer que vai ser só minha. E mais, eu vou te dizer com vocês agora se vai lá. Pelo amor de Deus. Bom demais estar aqui, né? Bom dia, Caldas Country. Ele amanheceu mesmo, hein? Pelo amor de Deus, viu? Ó, muito obrigado, viu? Muito obrigado, Cristiano Araújo. Obrigado, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. O show é seu, padrinho. O Zé Ricardo e Thiago vem fazer uma participação hoje, mas ano que vem vai ter o show deles aqui, tá bom? Combinado? Se quem quer ser Ricardo e Thiago aqui ano que vem, dá um grito aí! Valeu, Caldas Caldas, valeu, Cristiano! Valeu,